Alice Rita, o que é que se passa aí desse lado? Não queremos aqui más energias, está bem? Só boas energias. Corre perigo, tô afim do chão.
obrigado. Show.
Às vezes mais vale esquecer, não é? Então agora preparem lá as vossas senhas, porque vai ser uma viagem de ida e volta a pé até ao Lavradio. Preparem lá as senhas. O saco não era azul. O saco agora está verde. O saco azuleiro da Fátima Felgueiras. E esse verde é muito bonito. Pois? Então vamos lá, vamos lá. É o número 94. Está aqui. Já pode começar a ir embora a pé.
já nesse mundo que só nos teus olhos eu posso ver. Serra, se vier uma roseira no cume daquela serra.
lado. E ao fumo ninguém vai. Fumo, fumo, fica tapado. E ao fumo ninguém vai. Agora é que é pior. Esta música é muito perigosa. Capaz?
Agora é a música do Afonso. É o pica-pica? Qual é a música que queres ouvir, Afonso? Então anda cá ao pé de mim. Anda cá ao tio Lajinha. Anda cá ao tio Lajinha. Anda cá. Agora vais dizer às pessoas qual é a música que vamos ouvir. Está bem? Anda cá. Agarra-te a mim. Pescoço. Pescoço. Qual é a música que vamos ouvir? Pica-pica. Boa! Uma salva de palmas para o Afonso!
sabe escolher as músicas. E ainda é pequenino, quando for maior é só pica-pica. Quando ele for maior é só pica-pica. Ela já não me quer.
Será que ela me vai ajudar? Será? Não acendas nenhuma velinha, senão ainda queimas a casa. Thank you.
vamos à última. A última por hoje. Ou melhor, aqui, né? Depois daqui ainda se vai dar mais. Ah, não, já está aqui um pedido. Só se for as duas, fica as duas. 50%, 50%. Thank you.
obrigado a vocês. Até quinta-feira.